Chuva. Tá osso a chuva. Por capa de chuva hoje. Não tem jeito. Não, a gente não tá de jet ski não. Parece que é jet ski, mas não é. Vamos de moto, chove bastante em São Paulo. E vamos pra esse vídeo noturno com chuva. É, eu coloquei aqui dentro da câmera aquelas pastilhinhas antifog que eu falei que eu comprei nos vídeos anteriores aí, que é pra ver se não embaça. Hoje é o teste, vamos ver se essa porra funciona ou não. É umas pastilhinhas, tipo aquelas pastilhinhas de negócio de pernilongo, de maquininha de pernilongo, uma pastilhinha assim. E aí, você coloca dentro da câmera e promete que não vai embaçar. Vamos ver. Coloquei aqui três pastilhinhas dessa. Eu comprei pelo eBay, R$6, sem entrega. Não teve entrega. $3, 12 pastilhinhas. Estou colocando aqui. Tudo bem? Boa noite para todo mundo. Meu nome é Gus Durazo. E vocês estão a bordo de uma Dyna Super Glide Custom, que é uma Harley Davidson. E estão assistindo o motovlog Escape na Cidade. Escape na Cidade, a gente procura mostrar para vocês como que é andar com uma Custom, uma moto grande no trânsito de São Paulo. Mostramos alguns lugares que a gente acha que não passa e passa, um lugar que a gente acha que passa e não passa. E por aí vai. Hoje eu fiz esse vídeo, eu tô fazendo esse vídeo noturno com chuva. Nunca fiz um vídeo com chuva assim. Chuva pesada. Porque você tem que saber algumas regrinhas pra chuva ficar legal. É. Na chuva você tem que evitar algumas situações. Como por exemplo, é ficar muito próximo do carro da frente. Isso que eu tô fazendo tá errado. Se ele frear, eu não consigo frear, porque a gente não tá conseguindo parar direito, né? Então, não pode fazer isso que eu tô fazendo. Tenta dar uma distância. Evita que também os carros que fiquem atrás de você fiquem muito próximos, justamente porque ele não consegue brecar. O chão tá muito sensível, ó. Demora mais a frenagem. E a gente tá sobre duas rodas. Então, sobre duas rodas é o seguinte, o nosso equilíbrio é sobre as duas rodas. Então, galera, quando a gente, uma das nossas duas rodas perde o controle, a gente vai pro chão. O carro já não é assim, eles derrapam e giram, a gente gira e vai pro chão, né? É, vocês estão vendo essa fumaça aí no meu farol? O que que é isso?
Eu tenho termotape no meu escapamento. A termotape molha ela como se fosse uma fita. Ela molha e aí o calor do escapamento faz ela evaporar e fica essa fumaça linda. Parece que a gente tá ou numa sauna úmida ou que a gente tá naqueles efeitos de show de rock and roll, tá ligado? De gelo seco. É isso. Mas assim, daqui a pouco ela seca e para. É porque tava, a moto tava na chuva, né? E a fita tava seca. Agora em movimento não vê mais, né? Não vê mais, é normal. Porque a fumaça vai pra trás, né? Então isso é um negócio que eu queria mostrar. Que falam de ter termotape na moto, que acontece isso, acontece. Então se você é um cara que usa óculos, embaça tudo óculos, velho. Embaça o capacete e tal. E é isso aí que acontece. Eu tô tentando limpar a lente da câmera pra vocês verem o melhor possível. Vocês não vão ver o melhor possível porque a gente tá na chuva. Chove forte, chove bastante. Já são 8 horas da noite, então o trânsito já deu uma caída pra esse lado que eu tô seguindo. Eu tô indo pra Marginal, eu pego bastante aqui a Bandeirantes, vocês sabem. Nunca peguei com chuva. Hoje me arrisquei aí a filmar na chuva. Eu acho que é legal. Vocês viram no começo do vídeo, eu acho que eu vou colocar no começo do vídeo, eu tava colocando a capa de chuva. A capa de chuva é muito importante, porque a gente fica seco, né? Porque tem um negócio da motocicleta, pra quem ainda não pilota, pra quem pilota vai entender o que eu tô falando. Quando você tá numa motocicleta, por exemplo, fazendo uma viagem longa ou mesmo numa situação, tudo na motocicleta parece que ele fica maior. Então, por exemplo, cara, se você estiver na motocicleta e seu pé estiver molhado, vai parecer que seu pé está encharcado. Tudo na motocicleta parece que tem um aumento maior das coisas. Por isso que falo, quando você vai fazer viagem longa, dá um tempinho, para você não entrar em transe, você entra numa transe da parada. Entendeu? Então é perigoso. Deixa eu ver se eu consigo me explicar melhor. Alguma coisa que você tiver numa estrada há muito tempo, por exemplo, você está com uma jaqueta que está entrando o ar. Por exemplo, um ventinho na sua jaqueta. Esse ventinho vai começar a te incomodar de uma forma que parece que está entrando um ventão. Todas as coisas pequenas se aumentam. Por quê? Porque você está muito focado naquilo lá. Você começa a pensar naquilo e aquilo se transforma num lance muito maior. Então, é importante... Estou enxergando nada. É importante sempre ter uma capa de chuva. Eu acho alforge feio pra caralho. Tem um monte de cara de anda de Harley aí sem alforge, porque é mais bonito tal. Cara, eu ando de moto todo dia. Eu saí de casa de manhã, não tava chovendo, agora tá chovendo. Se eu não tivesse alforge, eu ia estar sem a capa de chuva, eu ia voltar molhado pra casa. Ai, minha moto é linda. Ela não tem alforge, mas eu me molho quando chove, tá ligado? Ah, tem a opção de levar mochila. Eu não gosto de levar mochila nas costas. Tem gente que leva mochila. Quer levar todo dia a mochila com a capa de chuva nas costas? Leva, boa sorte. É legal, leva a mochila. Eu gosto de ter as coisas tudo em ordem. No alforge, bonitinho. E aí, choveu, eu tenho essa luva que eu pra não usar amarela, que a amarela é de couro. Essa aqui que é uma luva impermeável, que ela não molha a minha mão. Normalmente eu venho sem luva, né? Mas como tá muito frio, além da chuva, que é um fator que dificulta mais. Chuva com calor é beleza, meu. Você nem põe capa de chuva. Você toma uma chuvinha, tá aquele calor, já fica gostoso. Mas como tá muito frio, se você tomar chuva com esse frio, você chega em casa congelado, velho. Você, tipo, vira um pinguim, tá ligado? E aí ninguém quer virar pinguim, né? Eu não quero virar pinguim pra ficar em cima da geladeira dos outros. Eu não. E aí a gente acaba tendo que ter, então tem a capa, tem a luva, tem o balaclava, porque de manhã tava frio, vim de balaclava. E é isso aí, o alforge. Equipamento de segurança, né, que eu gosto de frisar. Agora eu vou entrar aqui, vamos lá. E assim, e outra coisa, esse tema é importante na chuva. Na chuva, motoristas ficam retardados, viu, gente? Eles ficam cegos, motoristas dos carros. Eu não sei o que que acontece, abaixam um negócio de... que a galera fica doida, mano. Os caras começam a fechar você, eles acho que não enxergam dentro do carro, sei lá o que que é. Eles não aceleram. O trânsito fica uma bosta, fica muito pior, cara. Então, toma cuidado com o carro.
os carros não te veem quando não tá chovendo. Quando tá chovendo, eles te veem menos ainda. Atenção, presta muita atenção. Mantém distância, cuidado para não escorregar, não trava as rodas. Ah, Ganso, não trava, não pode travar a roda na chuva. Você trava a roda, você vai, tanto a de frente quanto a de trás. Mantém uma velocidade legalzinha, tá? Não trava a roda e é isso aí. E a Harley é que nem toda moto. Ah, a sua não tem ABS? Não tem não, minha não tem ABS não. Tem umas Harleys que tem ABS, que aí evita o travamento das rodas, né? Assim como o carro, é super seguro. Mas a minha não tem não, ABS. O ABS é, sou eu. Eu que sei quando eu tenho que frear menos ou mais. E é isso aí. É... Será que embaçou? Será que não embaçou? Tô curioso agora pra saber. De toda forma, eu tô fazendo esse vídeo aqui, a chuva deu uma melhorada. E é isso aí, galera. Eu queria agradecer a todos os inscritos, tá bom? É, todos os inscritos do canal, do Escape na Cidade. Muito obrigado pela inscrição, por me acompanharem. Se você ainda não está inscrito e quiser se inscrever, se inscreve, que aí você vai saber quando tem vídeo novo e tudo mais. Acessa lá escapenacidade.com.br, tem todos os endereços das mídias sociais. O que a gente tem? A gente tem o Facebook, o Twitter e o YouTube. Sinceramente, o Twitter eu não estou usando muito não, tá? Mas o Twitter serve para quem gosta, quem usa muito o Twitter. Vai receber lá os meus tweets, que vão ter quando tem vídeo novo e tudo mais, tá? Facebook a gente consegue colocar foto, às vezes eu coloco umas fotinhos lá no Facebook pra vocês, a gente consegue conversar pelo Facebook, que hoje em dia, né, Facebook funciona como um e-mail, né? Anda, porra! É como se fosse um e-mail, né? Então manda o Facebook lá, a gente troca ideia. Se eu tiver online, a gente já conversa lá na hora. Se tiver alguma dúvida, quiser saber alguma coisa, tá bom? E tô muito contente com o Escape na Cidade, tô muito feliz aí com tudo. Mandem pauta, mandem sugestão aí de pauta pra eu fazer. É, acessem lá o blog do Kleber Escapim, que é o Viajando de Harley. blogspot.com.br. Tem bastante conteúdo legal lá, tá bom? E é isso aí. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui para o vídeo não ficar muito longo. Não gosto de vídeo longo, vocês sabem. Muita gente fala, ah, faz vídeo longo, não tem problema. Mas eu não gosto de fazer vídeo longo, não. Esse aqui já deve estar, se não me engano, com uns 10 minutos já. Ou um pouco mais, uns 12, 13. Tá bom? É isso aí, galera. É, esse foi mais um Escape na Cidade. Meu nome é Ganso Durazzo. Muito prazer por ter assistido aí meu vídeo. Tá bom? É, compartilhe o vídeo aí, dê joinha. Mostra pras pessoas que você acha que vai gostar. Pra gente fazer aí espalhar o vídeo e mais gente poder desfrutar das dicas que eu acabei dando. Eu não sou expert, eu já falei pra vocês. As dicas que eu dou não é de um profissional, as dicas que eu dou é de um amador que anda de moto todo dia, praticamente. Então, eu acho que a prática também leva a gente até algumas informações que podem ajudar os outros. Então, por que não falar? É o que eu sempre falo. Eu não tenho nenhum amigo, eu não tenho, meu tio anda de moto, eu converso um pouco com ele sobre moto, o meu cunhado, o Omar, ele pilota motocross e anda de moto todo dia também. Então eles são os caras que eu converso de moto, né, normalmente. Eu não tenho mais amigos para conversar de moto. E muitas dicas que eu dou para vocês hoje, eu tive que aprender na marra. Eu tive que aprender fazendo, eu tive que aprender meio que na marra mesmo. Ah, eu não... ah, vou por aqui? Não, não vou não, velho. Então, eu tive que aprender na marra, eu tive que aprender assim, meio que fazendo mesmo, né? Então, agora eu vou ensinar, eu falo pra vocês e espero que tenha ajudado, ajude de certa forma, tá? E, então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui, fechou o farol, vou ficando por aqui e... E é isso aí, galera. Queria mandar um salve para todo mundo que comenta meu vídeo lá. Não consigo falar o nome de todo mundo porque eu tenho medo de esquecer alguns. E eu também não quero fazer um vídeo só de salve, porque
eu ficaria fazendo 10 vídeos de salve para dar salve para todo mundo. Graças a Deus, vocês me acompanham e então fique dado salve aí para todo mundo, tá bom? É, sinta-se salvados, todo mundo. Queria mandar um grande abraço pro Glauco Teixeira. Vou deixar o canal dele aí, meu brother, um cara que, cara, é, a gente se conheceu agora com esse negócio da motofilmagem e é um cara que, porra, gostei pra caralho de conhecer, gente fina, os vídeos dele são legais, você vê que é um cara cabeça boa, vê que é um cara de família, um cara que tem muito a agregar, tá bom? Quem não conhece o canal dele, vou deixar anotado aí. Conheça o canal do Glaucão. Um abraço, Glaucão. Você é muito gente boa, velho. Tá bom? E um salve para todos os inscritos que pediram. E é isso aí. E depois que eu falei que ia terminar o filme, eu falei mais 5 minutos. Mas como é para falar coisa boa, é agradecimento. É o que importa. Não é baboseira, né? Então, eu acho que vale a pena. Eu coloquei a seta e desliguei a seta. Aí é foda também. Então é isso aí, galera. Muito, muito obrigado mesmo. Falei mais do que devia, mas tá falado, tá dado o recado. Um abraço pra todo mundo. E esse foi mais um Escape na Cidade. Eu tô com a viseira aberta e não tô enxergando porra nenhuma. Tá entrando água na minha cara. E é isso aí, galera. Fui! Abraço pra todo mundo. Fui!